A gente recebeu a informação que tinha uma pessoa lá fazendo uso de uma carteira de identidade falsa e determinamos que o policial fosse até lá averiguar a situação. Lá ele constatou que realmente a identidade que a pessoa portava, apesar do papel ser um papel verdadeiro, mas as informações que estavam preenchidas nela eram falsas. Ele conduziu aqui para a delegacia e aqui na delegacia a gente verificou que também ele estava de posse de uma certidão de casamento falsa. O nome dele era um, né, constava outro nome. O que o Antônio chegou a relatar para a Polícia Civil? Ele falou que o pai dele tirou o documento com um nome, a mãe dele tirou o documento com outro nome, mas a gente constatou que isso não é a verdade. A verdade é que realmente ele falsificou um dos nomes dele, que a gente acredita para que tivesse direito a dois benefícios, né? A gente vai verificar a situação, porque ele é deficiente físico e recebe um benefício do Estado. Com outro nome, ele poderia receber outro benefício. Então, a gente está averiguando essa situação, vai entrar em contato com o INSS para saber se isso procede ou não. Até mesmo com essa deficiência, ele teve essa coragem e essa audácia de vir fazer isso aqui em Bacabal, né, doutor? É, justamente se aproveita às vezes da idade, da deficiência, para tentar tirar esses documentos, né? Geralmente são pessoas idosas ou deficientes que cometem esse crime. Mesmo com essa deficiência dele, já vai ser encaminhado para a unidade prisional de Piratininga, delegado? Já foi encaminhado. Em relação à identidade, supostamente pode ser furtado ou roubado de alguma agência? É, porque como o papel é original, é um papel verdadeiro, com certeza, né, é um raciocínio lógico de que ela foi furtada ou roubada de uma das unidades do Instituto de Identificação, ou seja, de um Viva Cidadão, ou do caminhão, ou do próprio Instituto de Identificação. Esse crime é estadual, né, delegado? Com certeza. Em relação ao taxista? É, ele foi ouvido como testemunha, a gente verificou que ele não tinha nenhuma participação nisso e foi liberado.